Agradecemos, ó Deus, pela vida dos seus pais, quando tem buscado, ó Deus, a educação de Mateus, ó Deus, na presença do Senhor. E te pedimos, ó Deus, as bênçãos do céu sobre a vida dessa família. Amém. Quando hoje, ó Deus, está mostrando, ó Pai, as amizades que possuem nesse momento que estamos aqui, nos alegrando com eles, ó Deus. Estendemos essas bênçãos sobre todos que estão aqui presentes. E te pedimos, ó Deus, que cada pai, cada mãe aqui presente possa estar buscando educar os seus filhos na presença do Senhor, para que quando, ó Deus, todos crescerem, não venham se desviar dos teus caminhos, ó Pai. Glorificamos o teu nome na vida do Mateus e o abençoamos, ó Pai, no nome de Jesus. Amém! Apagou tudo! Que quer ser próximo?